sempre com a missão de valorizar o associativismo e incentivar o empreendedorismo, a ASIC, Associação Comercial Industrial de Contagem, homenageia o empresário do ano e as melhores empresas do segmento comercial, industrial e de serviços. Esse ano, a ASIC realizou mais uma edição da festa Solenidade de Homenagens Especiais. A iniciativa da ASIC é reconhecer os melhores empresários da cidade, incentiva a produção e a geração de emprego e renda. A missão de vocês é de grande valor. Hoje estão representando todos os empresários que honradamente têm sustentado o desenvolvimento e crescimento econômico da nossa cidade. Evandro Veiga Júnior representa a renovação do setor imobiliário. Ele foi indicado o empresário do ano de 2014. Evandro afirma que o setor industrial de Contagem contribui para aumentar a demanda por moradias e outros imóveis. Nossa empresa fica muito honrada com esse reconhecimento. Contagem é uma cidade de grandes empresas e de grandes empresários. E eu, a San Cruza, ter sido reconhecida nesse meio, nos honra muito. Isso faz com que a gente realmente queira melhorar a nossa cidade e investir ainda mais. A empresa Diametral Autopeças foi indicada como o melhor comércio do ano de 2014. O empresário Humberto Drummond considera a indicação um presente, já que sua empresa completa 30 anos de fundação. Hoje, dia 13 de novembro, a Diametral comemora 30 anos de fundação, com muita alegria, muito sucesso, muito trabalho. Muitas realizações. A empresa Plena Alimentos, do pecuarista Cláudio Ney, recebeu o título de melhor indústria de 2014. Ainda jovem, Cláudio Ney começou sua trajetória empresarial em um pequeno açougue, mas cresceu e hoje exporta seus produtos para vários países. Nós da Plena estamos muito felizes com essa homenagem. Acho que a gente é um trabalho de reconhecimento por anos e anos de investimento, de crescimento, a gente está muito feliz e motiva cada dia mais buscar crescer, né? Modernizar, buscar novos mercados. A empresa hoje tem 1.800 funcionários hoje, já tem 5 filiais no Brasil. Nossa, hoje é um reconhecimento do trabalho, foi muito bom. E hoje a Plena já está exportando para a China, sabia? Virou um negócio da China. Inovando e oferecendo conhecimentos extracurriculares, o Colégio Sócrates se destacou e foi indicado como o melhor prestador de serviços de 2014. Segundo o empresário Winder Almeida, sua escola representa o segmento da educação que preza pela qualidade, eficiência e profissionalismo. Me sinto orgulhoso, muito feliz do reconhecimento. A escola hoje precisa de tecnologia, precisa de inovação e cuidar da pessoa, cuidar de gente. Isso que é o diferencial do Colégio Sócrates. O representante da Federação das Associações Comerciais e Empresariais de Minas Gerais ressalta a importância das homenagens prestadas aos empresários. São promoções objetivas como esta que estimulam a economia a se movimentar e fortalecer. Nada melhor do que você ver que nós temos exemplo para esse país. Contagem exemplo para esse país. Assim que uma liderança que entre os empresários, todos que se somam naquela entidade, pode ter certeza que ali dentro ali tem tudo de melhor, que se soma todos os dias e todo dia agrega mais. Após as homenagens, os convidados e agraciados ficaram à vontade para curtir a festa organizada pela equipe da SIC, que, segundo o presidente Humberto, é a casa do empresário contagense.